Olha aí, pessoal, a cara do monstro aqui. O que acontece? Eu tô fazendo as emendas do chassi aqui. Deixa eu mostrar pra vocês. Eu coloquei a frente aqui. Eu ponho a corrente ali, porque como essa frente é muito pesada, pra tipo assim, evitar que essa peça possa. Como eu não tinha soldado totalmente aqui, né? A grade frontal e essa peça é muito pesada, que o trem é bruto aqui. Aí é o seguinte: pode vir a cair em cima da pessoa e tem que ter cuidado com essas coisas, né? Tô mexendo aqui, ó, porque essa grade pensa no trem pesado. Olha o estrutura da chapa, ó. Essa grade frontal do radiador. Aí eu vou fazer a emenda daqui. Tô fazendo a emenda daqui agora. Acho que eu vou ter que igualar aquela lixadeira angular. Aí tem que cortar uns pedaços pra colocar aqui. Aí fazer tudo soldado aqui. Acho que eu não sei se eu faço parafusado ou soldado. Eu acho que eu vou fazer soldado mesmo, que essa peça não vai tirar. Isso aqui não precisa ficar tirando, né? Que é fixo aqui, ó. Deixa eu mostrar pra vocês aqui o trabalho que deu pra poder esmerilar esse solda que tinha ali na. Porque tinha uma chapa soldada nos pedaços que eu mostrei ali, que é a mesma medida aqui, ó. Pra poder fazer essa emenda aqui, que no caso aqui, mesmo que eu colocasse, vamos supor. O motor acoplado, não tem nada disso aqui ser grande, que se eu quiser colocar um motor de Scania aqui, ou um Big Cão, um Mercedão aqui, eu posso colocar qualquer motor, ou um Volvo aqui, qualquer motor que eu quiser colocar aqui, né? Deixa eu mostrar agora a traseira da máquina, vou mostrar as peças pra vocês ali. Agora eu vou cortar uma chapa no plasma. Já cortei uma boa parte, quase todas, né? Só falta cortar as partes daqui agora. Dando quase duas chapas pra acoplar aqui, daí eu já vou acoplar aqui essa parte pra poder fazer a soldagem. Já tem que soldar isso aqui bem soldado pra liberar, que aí depois já vou mexer em outro serviço já. Deixa eu mostrar agora a parte de trás da máquina. Aí a parte de trás da máquina, o que que acontece? O engate aqui, a barra de tração já tá, beleza? Já dá pra fazer qualquer tipo de reboque aí, ó. Ó, como é que isso aí ficou, o trem ficou. Ficou reforçado, hein? Aí é o seguinte, agora deixa eu mostrar pra vocês ali, é. Olha as mangas de eixo desse diferencial, o trem é bruto, hein? Deixa eu mostrar pra vocês aqui agora, é a chapa ali. A chapa, pensa num trem bruto, hein? Aqui é a transmissão, zona do monstro aí, ó. Olha o tamanho dessa transmissão, ó. E aqui é o painel, deixa eu mostrar aqui rapidinho aqui por dentro aqui. Olha a transmissão, né? Aí o painel, olha o escapão lá. Pensa num projeto bruto, hein? Agora deixa eu mostrar pra vocês a chapa ali. Pensa no trabalho que deu pra arrancar aquelas chapas que tinham soldado ali, uma solda de porco ali, né? Daí é tipo assim que eu tô aproveitando esse material todo pra poder fazer o projeto aqui, ó. Ó, deixa eu mostrar aqui, ó. A chapa era igual essa, no caso aí. Esses pedaços aqui é que eu arranquei dela, ó. Aí eu cortei aquela lixadeira, não cortei com o plasma, não, porque o plasma, como é, corta muito rápido. Se você bobear um pouquinho, né, essa chapa aqui dá até fazer alguma coisa aí mais aí, ó. Tentando aproveitar tudo aí, né? Aí eu cortei aquela lixadeira e dei umas marretadas aqui, ó. E soltou, ó. Então, já tinha ferro de construção soldado junto aí, ó. Que no caso era pra. Aí o cara tinha emendado esse chassis, que era esse chassis aqui é da mesma largura daquele ali, ó. Que é aqueles pedaços que falta ali que eu tenho que colocar aqui que eu tô cortando, né? Aí, ó, tirei essa chapa daqui, né? Que tava tudo rebostei de solda aí, pensando no serviço porco, ó. Ó como é que é esse aqui, ó. Essa aqui eu só peguei pra mostrar, essa daqui eu não vou utilizar aqui, mas vou guardar ali porque se a gente precisa já tem, né? Da hora, era igual essa daqui, ó. Ó que serviço aí, agora deixa eu mostrar na marcha ali pra vocês aí. Ó, daí eu tava cortando aqui, tirando as medidas, né? Pensa no trabalho que deu, ó, lixadeirão angular, com meu sorte aqui, ó. Aí arranquei a solda tudo, ó. Ó como é que ficou depois que beneficia, né? Aí aqui eu já cortei, ó. Ó. Aí, ó, tipo assim, porque essas partes que tinha muita solda, eu cortei aqui, porque é tipo essa parte que eu posso aproveitar pra fazer outra coisa aí, ó. Aí eu cortei com o plasma aqui, ó. Pensa da facilidade com o plasma, né? Ó, aí agora eu vou mostrar cortando esses dois aqui, que no caso eu preciso só desse pedaço. Aí eu beneficiei a chapa toda, que se eu precisar já tá aqui, né? Porque como essa chapa é da mesma largura das viga U que tá lá no. Que essa viga U que é a mesma medida da que tá lá no chassi da máquina lá, né? Daí eu vou cortar aqui agora. Vou mostrar cortando esses dois pedaços aqui agora, aí eu vou dar uma adiantada aqui, eu mostro mais adiantado isso aqui, que eu tô só mostrando isso aqui, porque tipo, senão não ia ter nem vídeo, né? Porque tipo assim, tô enroscado nisso aqui, eu tenho que terminar essa emenda aí do chassi pra poder fazer outro serviço já, que daí tem que fazer a pintura também, isso vai dar um trabalho lascado. Deixa eu colocar aqui no tripé pra nós cortar esse trem logo. Ó, vou colocar a garga agora, aí eu utilizo a garga de fibra, porque tipo assim, aí não estoura o bico, né? O bico atura bem mais, deixa eu mostrar aqui como é que eu faço, ó. Aí eu coloco o peso só aqui, ó, se quiser utilizar um sargento aí pra segurar a garga, aí você desconta aqui, ó, deixa eu mostrar de perto. Você desconta aí o total que sai o jato de plasma do centro do bico, aí tipo assim, que é uns 3 milímetros aí, ó. Dependendo de, em relação ao que, o tamanho da peça que você quer cortar, pra tipo assim, a peça não ficar nem pequena nem grande demais, né? Agora eu vou cortar aqui, ó, deixa eu conferir se tá certo pra nós cortar aqui. Eu vou mostrar cortando esses dois aí. Olha, pra cortar eu utilizo um óculos escuro desse aqui mesmo, ó. Porque, tipo assim, você não vai ver o jato de plasma, né? Agora, pra arrancar a solda de lateral, o certo é usar uma máscara de solda mesmo, né? Pode ser daquelas máscaras automáticas aí. Deixa eu cortar aqui. Deixa eu ligar a máquina.
Aí, ó, já cortou. Trem é bom demais. Deixa eu mostrar aqui, ó. Olha as duas peças que eu preciso igual essa. Ó. Dá, vou soldar lá. É, fazer o acabamento certinho, né? Dá uma tirada aqui na lixadeira. Aí vou soldar lá bem certinho, encaixar a peça e soldar a parte da frente da máquina. Aí deixa eu cortar outra aqui. Deixa eu organizar aqui. Eu vou colocar a garga certa aqui pra mim mostrar cortando. Ó, vou mostrar de outro ângulo aqui. Vamos ver aí se aqui vai dar bom. Ó, acho que daqui vai dar beleza. Não sei se vai dar legal pra ver aqui. Deixa eu colocar mais perto aí. Eu acho que é aqui, ó. Olha, vamos cortar. Aí só sai fogo, que tá perto aqui, ó. Aí tirou o dedo, para de sair fogo, ó. Aí, ó. Pensa na ferramenta, viu? Bom demais, hein? Olha, já tá as duas peças feitas. Deixa eu colocar essa garga pra cá. Ó, esse pedaço eu já utilizo pra outra coisa, hein? No trator aí mesmo, aí, ó. Dois pedaços igual esse. Dá uma esquentadinha aqui. Deixa eu pegar com o alicate, porque pra não queimar a mão aqui. Ó. Porque aí, no caso, eu preciso de dois pedaços desse aqui, ó. Deixa eu dar um acabamento nesses dois pedaços aqui, que no caso é esses dois pedaços de viga U. Olha, a gente beneficia, né? O material fica perfeito, ó. É só questão de beneficiar, que só comprar tudo hoje em dia, né? Do jeito que tá a cara, as coisas, a gente não aguenta, né? Deixa eu tirar essas rebarbas aqui, que essas rebarbas é só você bater aqui, ó. Rebarba de plástico não faz sentido tirar. Deixa eu tirar essas rebarbas e dar um acabamento pra me pegar lá na máquina pra nós ver como é que fica. Que daí eu já vou soldar isso aqui, dá uma adiantada aí. Deixa eu dar um acabamento nessas peças aqui, que é a lixadeira angular. Olha aí, pessoal, já igualei esse aqui, ó. Tá também quente ainda. Com o disco angular aí, ó, com a lixa, disco de desbaste. Agora eu vou igualar esse lado aqui só aqui, ó. Só pra dar uma igualada aqui, ó, porque o plasma cortou preciso aqui. Só que tipo assim, pra encostar bem lá, né? Aí eu vou pegar a lixadeira angular aqui, ó, e vou passar lá, ó. Pra igualar lá também. Eu vou colocar a extensão lá e vou passar lá pra igualar, pra poder soldar esse aqui já, ó. Aí depois vocês vão ver como vai ficar show isso aqui depois que soldado, ó. Chapa velha, quem diria que era aquela chapa? Olha o monte de solda que tinha aí. Aí, depois de beneficiado, né, a gente aproveita esse material tudo. Deixa eu chegar o aço aí nesse trem aí. Aí, vamos chegar fogo nesse trem aí. Vamos coisar logo isso aí. Desbastar logo aqui. Terminar aqui, depois o mal já pronto. Olha como ficou bom, ó. Tá vendo? Agora eu vou tirar lá no trator, igualar pra poder soldar isso aí, ó. Deixa eu tirar aqui. Ó, ficou beleza. Só meio quente aqui. Se não pegar com alicate, o cara queima a mão. Aí eu coloquei assim, porque daí pega bem apoiado aqui na madeira. Aí, ó. Peça como ficou, show de bola. Deixa eu tirar lá agora no trator. Deixa eu dar uma adiantada lá. Vou mostrar lá pra vocês no trator como é que tá lá. Tem que igualar lá pra poder soldar essas peças lá. Ó, eu coloquei as peças lá no trator. Eu vou mostrar pra vocês lá como é que tem uma indiferença lá um pouquinho. Tá uma diferencinha, né? Eu vou pegar essa lixadeira aqui, ó. E vou levar lá, vai igualar. E daí depois eu já mostro já mais adiantado ali. Porque tipo assim, senão o vídeo vai ficar gigante. Deixa eu mostrar lá no trator pra vocês verem as diferenças. Ó, deixa eu mostrar já desde aqui. Encaixei as peças aqui, ó. Porque tipo assim, essa frente aqui eu vou fazer soldada, né? Daí, ó, vocês podem ver que daí eu vou tirar essa peça aqui agora pra poder eu colocar a lixadeira aqui, ó. Pode ver que tem uma diferença, né, ó. Deixa eu mostrar agora do outro lado lá pra vocês verem. Aí, tipo assim, eu vou passar um cordão de solda aqui, ó.
fora aqui pra poder, tipo assim, soldar aqui pra poder. Que essa viga U é compatível com essa daqui, ó. É da mesma, daí dos dois lados. Deixa eu mostrar aqui do outro lado. Olha, que daí vai ficar já a cara do monstro aí igual era, né? Aí depois eu vou pôr um parapeito aqui nesse trator aqui, ó. Vou pôr um parapeito aqui, ó. Deixa eu mostrar aqui do outro lado, ó. Esse lado aqui tá mais certo, tá vendo? Daí, tipo assim, eu vou soldar aqui, eu coloco uma chapa aqui, igual aqui com o sargento, né? Vou tirar essa daqui da frente primeiro, ó. Que essa daqui eu soldo por último depois. Daí eu igualo o tanto que precisa aqui, ó. Aí depois que eu igualar o tanto que precisa aqui, aí é só eu chegar a solda aqui, ó. E fazer o serviço já aí, né? Talvez aqui eu não sei se eu ponho com parafuso, eu vou ver aqui, talvez eu coloco com parafuso aqui, ó. Eu ponho uma chapa por dentro e ponho parafuso aqui, eu acho que eu vou fazer com parafuso, que daí se eu quiser tirar essa frente, é melhor. Eu vou analisar aqui o melhor jeito. Eu depois passo pra vocês aí, eu vou ver. Ou coloco um parafuso aqui, outro aqui embaixo, aqui, eu vou ver. Eu vou ver certinho aqui, ó. Porque, tipo, aí não precisa ser soldado. Que daí se eu quiser remover essa frente, eu removo aí, né? Pra fazer qualquer tipo de serviço. Aí eu acho que eu vou fazer parafusado mesmo. Aí eu soldando isso aqui, essa parte, depois eu penso aqui no jeito de fazer parafusado aqui, ó. Eu vou analisar aqui. Vou ver um je melhor jeito aí, ó. Deixa eu esmerilar aqui essa parte pra poder adiantar aqui o serviço. Ó, deixa eu mostrar aqui, tá vendo? Aí como é que eu faço pra basear aqui, porque vocês estão vendo aí, a barra chata é bem, ó, bem certinha, né? Daí tipo assim, eu vou tirando aqui, ó, porque aqui tá certo. Só que aqui eu tinha apanhado solda com essa frente, aquela frente lá, ó. Essa viga U lá tava soldada aqui, que no caso eu tive que aumentar 10, uns 10 centímetros aqui pra colocar o cardan-volvo no conversor de torque da máquina. Aí eu vou igualando aqui agora devagarzinho, aí deitei esse toco aqui pra me subir em cima e pisar o pé aqui nessa viga U da lâmina do trator. E ali pra poder igualar aqui. Aí eu vou fazer isso dos dois lados aí pra poder soldar esses dois pedaços aqui, ó. Que no caso esses dois pedaços vai aqui, ó. Ó, daí fica certinho, tá vendo? Aí é só passar um cordão de solda bem no capricho aí, ó. Que eu não vou nem esmerilhar essa solda aqui. É pra ficar bem bruto mesmo. Não tô atrás de boniteza. Eu quero saber do negócio resistente. Deixa eu organizar os dois lados aqui. Eu mostro pra vocês uma adiantada aí. Ó, tava terminando de arrumar aqui, de igualar, né? Esse lado aqui, eu vou apanhar aqui pra vocês verem. Dá uma olhada como é que isso aqui ficou, dá uma olhada. Com a ideia de colocar a chapa. Vou mostrar do outro lado lá, ó. Dá uma olhada isso aqui. É só encostar agora, bem encostado aqui. Ai, meu Deus, sorda, ó. Meu Deus, que isso aqui estraga, né? Então eu vou tirar um pouquinho aqui pra poder igualar mais aqui, ó. Aí encosta mais aqui, fica melhor ainda. Pra fazer a solda com tudo mais unido, melhor. Daí é... Eu vou colocar o soldador aqui, que o soldador tá tampado ali, ó. O Balmer, ó. Tá tampado ali. Eu vou trazer ele pra cá. E já vou organizar. Agora deixa eu mostrar do outro lado. Eu vou soldar isso aqui, aí amanhã eu termino a parte da frente aqui, que não vai dar tempo não. Já tá de tarde aqui, hoje é domingo aqui, ó. E já tá de tarde, não vai dar tempo. Ó, dói a do lado de cá, como é que ficou isso aqui. Ó, aí eu, tipo assim, eu coloquei essa chapa aqui pra ter uma referência. Daí eu esmerilho até meio que, tipo, chegando na beirada dela aí. Daí fica certinho, ó, dá uma olhada. Esse lado aqui ficou mais certo que o outro, ó. Dá uma olhada como é que isso aí ficou. Aí eu vou... Deixa eu organizar aqui pra nós soldar logo isso aqui. Vou colocar uma chapa aqui. Vou ver por baixo aqui. Vou igualar outra por cima aqui, ó. Aí colocar o sargento aqui pra me soldar isso aqui. Deixa eu agilizar aqui, dar uma adiantada aqui. Pra terminar isso aqui, essa parte. Pra daí eu terminar, põe a frente amanhã aqui pra liberar. Ó, coloquei o soldador aqui, ó. E eu tava igualando aqui as peças pra soldar, ó. Tipo assim, né? Ó, já igualei de um ponto aqui, ó. Aí aqui já de dois pontos aqui, né? E de... Um ponto aqui pro lado de dentro aqui, ó. Não, aqui é de dois pontos, ó. Aí agora eu tô igualando aqui. Eu vou mostrar dando um ponto só aqui pra não fechar o vídeo, que não vai dar tempo de eu acabar isso aqui. Ó, desse jeito aí. Tem que comentar esse tanto, ó, como é que ficou certinho, ó. Deixa eu mostrar ele assim. Tá vendo? Aí o que é que acontece? Aí vai ficar beleza. Aí depois eu passo um cordão de solda aqui, ó. Eu já tava medindo aqui, ficou certinho. Coloquei a chapa, ó. Melhor que esse também não vai ficar, né? Que é... A chapa tudo já... Meia lascada aí, mas isso aqui vai ficar uns 99% aí. Deixa eu colocar no tripé ali pra me meter sorda ali, que daí amanhã já vou terminar essa frente aqui, que hoje vai dar mais tempo não, que é domingo aqui, já tá praticamente de noite aqui. Ó, deixa eu ligar aqui o celular. Ligar o celular não, ligar o soldador. Aí, ó. Vou dar um ponto de sorda aqui. Vou usar o próprio celular aqui, porque senão não tem jeito de eu mostrar aqui pro lado de dentro aqui, ó. Aí, ó. Agora deixa eu dar um ponto de solda aqui na parte de cima aqui. Aqui acho que já tá certo. Aqui, ó. Ah, já de um ponto aqui. Vou dar mais um ponto aqui, ó.
Ah, pingou errada. É isso aí, ó. Tá beleza. Aí depois eu acabo aí, eu mostro pra vocês isso aí já pronto já. Essa parte aqui já pronta, que eu vou mostrar como é que eu vou fazer a parte da frente, que no caso é aquele travessão ali, ó. É aquela viga U ali, ó. Deixa eu desligar o soldador aqui. Aí é o seguinte. Eu vou estudar aqui, ó. Deixa eu mostrar aqui a cara do monstro pra não achar o vídeo, ó. Tá vendo aí? Já tá escurecendo. Daí, tipo assim, eu vou ver aqui se é só de uma chapa por dentro. Que daí eu coloco com quatro parafusos aqui nessa base, nessa frente, e daí essa peça fica de remover ali. Eu vou ver um jeito e vou fazer esse aqui de tirar mesmo. Eu acho que fica mais chique aí. Olha aí a máquina, o trem é bruto, hein? Aí amanhã eu mostro pra vocês isso aí já mais adiantado aí, ó. Falou.